Esse rapaz descamisado, ele tá te perguntando qual seria o melhor lugar para resolver um Rubik's Cube. Ah, exatamente, num quadrado satânico. O Mr. Cotton, ele comprou esse cubo na Feira das Arábias e enquanto ele desenrola esse cubo, o ambiente ele começa a mudar. Será que isso seria um aviso para não resolver a maldita caixa? Eu diria que talvez, pois depois dele resolver, vários ganchos perfuram a sua pele. O gênio da lâmpada, ele ativou o Chain Hunt do Pinhead. Deus me livre cair no time dele. Roda, roda, Jequiti. Numa ambientação de 50 tons de cinza pós-apocalíptico, nós somos apresentados aos Cenobitas, as suas maquinarias e o que restou do Mr. Cotton. O Pinhead pega do box e fecha ela novamente de uma forma bem sexy e suave. Enquanto isso, o Larry tenta convencer a sua esposa Julia a se mudar para a casa antiga dos pais dele, mas ela dá a entender que isso não vai acontecer e pelo visto o relacionamento ele não tá muito bem das pernas. A Julia parece mal tolerar o bobo alegre que é o Larry. Ela não parece que tá querendo se mudar pra essa casa que tá meio que caindo aos pedaços. Até o momento que ela encontra umas fotos eróticas nas coisas do Frank, que é o irmão do Larry. E ela ficou tão excitada com as fotos, digo, ela ficou tão feliz que ela decidiu que ela ia se mudar pra lá definitivamente. Bicho, o negócio foi tão forte que nas próximas cenas ela sonha acordada com o Frank e a sua pegada de ferro. Aliás, pra quem não percebeu, ele é aquele mesmo rapaz da cena de abertura do filme. Então, basicamente, a Julia tá desejando um homem que já foi mementado. Tá certo, o Frank ele é um homem másculo, um macho alfa. Enquanto isso, o marido dela corta a mão num prego e ele fica com medinho de olhar pro sangue pra não desmaiar. É meio forte o contraste, mas pra ser justo com Larry, o corte ele parece que foi numa artéria. O maluco ele sangra tanto que faz uma poça enorme de sangue no chão como se ele fosse o Fred. O Oni ele faria uma festa aí. Parece que foi um minuto de sangue caindo, enfim. Mas a loucura maior é que a partir do sangue do Larry nasce um ET, ou sei lá o que diabo é isso aí. Enquanto o Carnificina tá se formando no sótão, a família inteira tá jantando. A Julie perde o apetite e por algum motivo desconhecido, ela vai pro sótão da casa sozinha. Ela deve ser introvertida que nem eu. O problema é que já tinha alguém se escondendo lá e era o nosso querido Capeto que se formou do sangue do Larry. Mas surpresa, o Monstrengo ele fala e não só fala como ele tem uma voz sexy. O Monstrengo chama a Julie pelo nome dela e ela fica com a cara desse meme aqui. E pra nossa surpresa, o bicho esquisito, ele afirma ser o Frank, o homem que ela tanto deseja. Aí na cena seguinte, ele mete uma exposição de informação fortíssima dizendo o que a gente já sabia. Pra começar, ele diz que o sangue do Larry trouxe ele de volta, exatamente como só Deus sabe. Então, o Frank diz que para recuperar sua forma antiga, ele precisa de mais sangue. Então, obviamente, a Julia finge que ele é o Vitinho, dá uma bica na cara dele e a família segue feliz para sempre, certo? Errado, a Julia tem um gigante lapso de julgamento e ela começa a seduzir homens em bares e trazê-los pra casa com o objetivo de alimentar o monstro. Meu caro Chablauzinho, ela mesma bate na cabeça deles com um martelo como se ela fosse o Hillbilly e ela deixa eles inconscientes lá pro monstro comer eles. Olha, sem querer julgar nem nada, mas que mulher é essa que o Larry arrumou? Eu sei que é ficção, mas a mulher tá trazendo homens pra morte querendo curar um homem que nem é o marido dela. As coisas que fazemos por amor. E tem gente que diz que as mulheres não curtem os calvos. Durante o filme, ele vai dando pequenas dicas que o Larry ele vai ser a próxima vítima. A filha dele até sonha com ele morrendo, e tudo indica que ele vai ser o próximo. Mas primeiro me diz uma coisa, quem diabos é esse cara e por que ele tá comendo escorpiões? Enfim, pro nosso alívio, a segunda vítima é outro homem aleatório, e a Julia ela já tá bem mais fria e dessensibilizada do que antes. Nesse ponto do filme, finalmente o Frank explica por que diabos ele tava em busca da caixa. O que seria tão importante que deixaria ele nesse estado? Riquezas, fama ou shape do Nemesis? Não é nenhuma dessas opções, é só sexo mesmo. Eu te falei que esse filme era 50 tons versão de terror. Foco, boys and girls, o Titã Colossal, digo, o Frank, ele buscava os maiores prazeres do céu e do inferno, e ele não tava nem aí pras consequências. Mas o que ele não sabia é que a caixa prometia e ela cumpria tudo isso, porém tinha um probleminha. Pros Cenobitas, o prazer é dor, sofrimento e tortura. Pra mim soa como jogar de Hillbilly no RPD e contra SWF. Enfim, a safadeza, ou melhor, a luxúria levou ele pra ruína, mas agora ele tinha uma outra chance pra voltar e escapar dos malditos Cenobitas, que era através da doida da Julia. Ele só precisava absorver mais um ou dois brothers para voltar à sua forma humana. Isso aí me lembra aquela série Bom Dia Verônica, boys and girls. Quem assistiu sabe. Enfim, enquanto o Frank tá doidão nas tapioca despirocando no sótão, o Larry tem a brilhante ideia de ir checar o que diabos é esse barulho. E pra salvar a vida dele, a sua mulher decide levar ele pra cama. Mas o que ela não tava esperando
esperando era que o monstrengo tava lá só esperando pra matar o Larry. E enquanto o Larry tá lá no meio do bem bom, ele tá prestes a ser esfaqueado por trás e a Julia grita: "Não! Por favor, não faça isso." O que acaba funcionando, pois o Frank recua. Porém, o Larry ele ficou meio confuso, ele ficou perplexo. Uma hora a mulher quer safadeza e na outra é "sai daqui, Zé Manel." Então ele só se levanta e vai embora. O Larry acha que o seu relacionamento tá por um fio e ele pede para sua filha tentar se reaproximar da Julia, pois talvez ela só esteja precisando de alguém para conversar. Talvez um duo ou um SWF para sabotar gancho, quem sabe. Mas aparentemente a Julia não tá precisando de alguém para conversar não, pois a Kirst vê ela levando um homem pra main build. E obviamente ela vai atrás deles pra ver se pega eles no ato. Só que infelizmente ela dá de cara com um bicho que parece que se ofereceu de cobaia para vários testes de produto de beleza. O bicho esquisito diz pra ela que ele é o tio Frank e ele pede pra ela vir pro papai. Só eu que notei a incongruência. É tio ou papai? Será que nessa época já tinha esse negócio de vem pro daddy? Negócio de daddy? Enfim, não dá nem 10 segundos do veiote vendo a novinha e o esquisitão já tá tentando assediar ela. Mas ela é esperta, mete um DS de um chute no saco dele com o Franklin demais e não, eu não sabia que sobrevivente podia fazer isso. A Kirst pega a caixa e quando ela percebe que ele tá taradão pela box, ela joga a caixa pela janela e sai correndo com o Sprint Burst. No meio do caminho, a Kirst desmaia e acorda no hospital Crotus Pren. E já que eles obrigaram ela a ficar trancada até a polícia chegar, primeiro porque ela tá suja de sangue e segundo porque ela tá segurando uma caixa de ouro, ela não tinha nada pra fazer mesmo, então resolve fazer o puzzle. E é aí que ela cometeu um erro quase fatal. Ela abre um portal do inferno, tem uma fuga emocionante de um bicho que parece a versão monstruosa desse meme aqui e no fim das contas ela acaba invocando os Cenobitas. Dia complicado. E após muitas falas icônicas, a Kirst oferece uma barganha. Ela daria pra eles o Frank, que fugiu deles, em troca da sua própria vida. E o cabeça de Pinas diz: "Fechado, mas se tu me trair, tu vai ficar mais careca que mulher de traficante e ainda cheio de pino na cabeça." Então ela precisa ir correndo pra casa, porém tem um enorme problema. O Larry tá chegando em casa nesse exato momento. Então ela precisa chegar em casa antes dele ser comido pelo próprio irmão. E não, a gente não tá falando de Game of Thrones. A câmera corta pra Julia fumando e uma mão com um curativo. Seria esse o Larry? Depois de acariciar a Julia, a mão do homem deixa ela suja de sangue, meio suspeito. Mas aparentemente sujar o rosto de uma mulher de sangue é mais afrodisíaco do que o próprio Melzinho. Pois rapidinho ela fica com vontade de ferro e toma chibata. Quando a Kirst chega em casa, ela pede para ver o seu pai. E surpreendentemente a Julia simplesmente deixa ela entrar. Ao chegar no quarto, ela fica aliviada de ver que o Larry está vivo. Segundo ele, a sua esposa lhe contou tudo e o Frank está morto. E o Larry diz que ele mesmo matou ele, o que eu duvido muito, pois o Larry era meio, sei lá, meio banana, né? Mas enfim. A Kirst não acredita muito nessa conversa, então ela decide ir checar o sótão só pra ter certeza. E chegando lá, ela encontra um defunto sem pele nenhuma. Porém, agora chegaram os Cenobitas e eles querem o homem que fez isso. Eles querem o pai dela. E ela nega e sai correndo com adrenalina. A Kirst suplica que o seu pai fuja, mas parece que ele não liga, ele tenta até convencer ela a ficar e ele diz: "Venha pro papai." E foi aí que finalmente caiu a ficha, o Frank ele tá vestindo a pele do seu pai. Então acontece uma luta entre os dois e a Julia corta o rosto dele, e quando o ruim vai retaliar, ele mata a Julia, o que é um momento estranhamente catártico. E depois de matar ela, ele ainda diz que não foi nada pessoal. O Frank engole a juventude dela que nem um vampiro e vai atrás da Kirst. A Kirst é esperta e ela consegue levar ele pro sótão, e quando parece que tá tudo perdido e que ela vai morrer, aparecem os Cenobitas e eles finalmente levam o seu fugitivo de volta. Fim do filme, certo? Errado, eles querem a Kirst também. Então ela pega o cubo, ativa o Sprint Burst e foge, e toda vez que um Cenobita tenta pegar ela, ela utiliza o cubo e reverte ele na posição original. E dessa forma ela envia cada um dos Cenobitas pro caralho. Porém tem um problema, um Cenobita muito parecido com o ex-marido da minha tia, ele pega o namorado dela desprevenido. Mas o roteiro ajuda, derrubando os escombros em cima dele. Finalmente os dois estão juntinhos. E quando eles estão quase fugindo da casa, o cubo muda de configuração e ele abre um portal a qual entra aquele bicho de duas cabeças esquisito. E após algumas garrafas quebradas e uma queda de braço com o bicho, que ou era muito fraco ou a Kirst era muito forte, o monstro acabou perdendo. Pois no fim das contas, realmente vale a pena aprender a ser Speed Cuber. A Kirst consegue pegar o cubo e só reverte ele para a posição inicial e o monstro some. E depois disso eles finalmente saem da
casa e após ficarem sãos e salvos, a Crush e o seu namorado queimam tudo que era do Frank até aquele maldito cubo. E vocês lembram daquele cara esquisito comedor de inseto? Pois é, ele entra no fogo, ele recupera o cubo, a sua pele derrete e ele sai voando por aí que nem um dragão de House of Dragon, só que desnutrido. E ele acaba deixando de volta o cubo naquela mesma lojinha árabe com uma transição igualzinha à abertura do filme. Gostosinho demais, bicho. O editor arrasou nessa parte. A moral da história parece ser: cuidado para não ser consumido pelos prazeres da carne. Profundo, que nem a teoria dos quiles mortos, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.